rapaziada. Passando o primeiro pedágio aqui, Rodoanel, rapaziada, sentido interior. Pegar Castelo Branco. Aqui moto paga acho que R$2,25, se eu não me engano. É, R$2,25. Bom dia, boa tarde, boa noite, rapaziada. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão aí? Tudo tranquilo, tudo na paz? Espero que esteja tudo bem com cada um de vocês. Começando mais um vídeo aqui no canal. Rapaziada, estamos indo embora do Guarujá. Chegou aqui, hoje é domingão, estamos indo embora. Já curtimos nossas férias, agora é só ir para casa, descansar mais uns 2 dias aí e voltar para as entregas de novo, rapaziada. Só marcha. Então, bora lá, acompanhando aí no videozão. E marcha, rapaziada. É, rapaziada. Olha o túnelzinho de Guarujá. Cheio, tá doido. Depois nós vai subir a Imigrantes. Lá tem os túneis também. Só marcha, rapaziada. Eu achei que os polícia iam encanar aqui por causa do escape, mano. Foi de boa, tá ligado? Passava perto dos polícia. Os polícia nem tchum. Pelo menos eu acho que não, né? Voltando na Imigrantes, nós volta, rapaziada. É, rapaziada. Vamos pegar uma serrinha aqui e meter marcha. Você tá doido? Túnel do Quilombo, 880 metros. Dá vontade de dar uns cortão aqui, mas vai que tem polícia lá na frente, você tá doido. Dá mó eco da porra aqui dentro, viado. Você tá doido. Túnel do Quilombos. Mas é gostoso viajar, hein, rapaziada. Você tá doido, mano. Viajar é bom demais. Tem um busão aí atrás que faz hora que ele tá na cola, esse filho da mãe, mano. Radarzinho aqui, né? Não vamos abusar. Ah, pega de frente. We'll be right back.
Nossa, lá atrás deve estar dando um eco da porra, hein, rapaziada? Você tá doido? Serra que não acaba mais, rapaziada. Que louco. Passando o primeiro pedágio aqui, Rodoanel, rapaziada, sentido interior, pegar Castelo Branco. Aqui moto paga acho que R$2,25, se eu não me engano. É, R$2,25. Cada motocicleta. Obrigado. Rapaziada, é, rapaziada, já estamos aqui na Castelo, estamos aqui
Barueri, se eu não me engano. Barueri, o cara fica... Não, acho que é Barueri. É. Barueri, o Alphaville fica aqui. Nosso lado esquerdo, nosso lado direito. Barueri fica aqui do lado esquerdo. Alphaville, e aqui é Carapicuíba, Barueri. E vamos meter marcha, rapaziada. Olha que louco o carro do Batman, rapaziada, de arrancada. Que da hora. Já nós está em casa, hein, rapaziada. Chama. Rapaziada, já chegamos aqui. Estamos aqui em Sorocaba já. Pegamos um pouco de chuva ali, um trechinho, uma garoa ali. Tive que tirar a câmera do capacete. Paramos aqui para dar uma esticada na perna. A encrenca tá com a perna cansada. Deu, até agora deu 2 horas e meia de viagem praticamente. Falta uns 40 minutos para chegar em casa, 40, 45. Já nós está em casa. Motinha tá aqui carregada. Motinha foi e voltou. Deu uns BOzinho lá. Deu BO no motor de partida. Não tá, só tá funcionando no tranco. Aí deu BO na bateria. Tive que trocar a bateria da moto. Mas tá aí, ó. Já registrado aí nossa viagem, nossas férias. Primeira férias junto aí na viagem. E é isso aí. Rapaziada, um forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu e fui.